pessoas de verdade. Cumpri teu chamado para mim. A palavra que o Senhor Deus me deu para compartilharmos nessa noite tem por tema o temor do Senhor. Não é um tema muito atraente como falar de fé, de milagres, de prodígios. O temor do Senhor. Você já ouviu uma frase ou alguém dizendo, olha, respeito é bom e eu gosto. Já ouviu? Respeito é bom e eu gosto. Todos gostam de ser respeitados. Os pais querem ser respeitados pelos filhos. O patrão quer ser respeitado pelos funcionários e vice-versa. Respeito é bom. Sabe, Deus diz assim, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. E revelam prudência a todos os que o praticam. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria e revelam prudência a todos os que o praticam. Temor pode ser interpretado ou traduzido como medo, mas nesse caso é reverência, é respeito, o temor do Senhor, o respeito do Senhor. Respeito é bom e eu gosto. Sabe, Deus, Ele deseja ser respeitado. E há uma razão muito séria para isso. É que o príncipe deste mundo, ele quer desrespeitar a Deus. Ele desrespeita a Deus. Quando Satanás se apresenta na presença de Deus, contendendo a respeito de Jó, Satanás joga na face de Deus. Viu esse teu servo? Viu como ele blasfema de ti? Olha que irreverência, que desrespeito. A palavra fala que o povo que conhece o seu Deus se esforçará e fará proezas. Mas eu quero dizer para você que o homem e a mulher que conhece o seu Deus respeita o seu Deus, teme o seu Deus, tem reverência ao seu Deus. Deus era desconhecido do ser humano. Ele se apresenta ao ser humano. Desde a idade da pedra, nós sabemos pelos estudos históricos, dos registros, nas pinturas, das paredes das cavernas, você sabe que desde que o homem é homem, ele busca divindades, ele adora divindades. E um dia Deus se revelou ao homem. E ele se apresentou a Abraão, que ainda era Abraão. E ele se faz conhecer. Ele fala o seu nome, eu sou o Todo-Poderoso. E à medida que ele foi se revelando a Abraão, Abraão conhecia os outros deuses, lá dos caldeus, de onde ele era. E à medida que ele vai se revelando, Deus se revelando a ele, um dia Deus fala, Abraão, você vai fazer algo que eu vou te dizer agora. E Deus ali ia fazer uma aliança com Abraão. E ele falou para Abraão pegar alguns animais, parti-los ao meio, colocá-los, esses animais partidos ao meio, e ficar esperando, porque Deus iria fazer algo. Abraão não sabia o que era. Escureceu, veio a noite, vieram as trevas, e ficou muito escuro aquela noite. E Abraão teve medo, teve temor, teve espanto, e aí Deus se manifestou com uma tocha de fogo que passou no meio daqueles animais partidos ao meio, daquela oferta, e consumiu tudo aquilo. E aí Deus começou a falar com Abraão e fez ali uma aliança com ele. Fez ali uma aliança com ele, dizendo, eu vou mesmo dar para você a terra prometida, os teus descendentes vão habitar nessa terra. O que ele tinha falado lá em Gênesis 12, Deus, ele confirma quando faz essa aliança. Só que antes de Deus fazer essa aliança, ele colocou temor no coração de Abraão.
Abraão ficou espantado e ele ficou com respeito, ele ficou com reverência, ele se sentiu sozinho naquela escuridão. Aí Deus falou com ele. Você percebe? Deus, por um instante de tempo, ele mostrou a grandeza dele, o poder dele, quem ele é. E aí ele fala com Abraão. Abraão foi aprendendo que ele estava falando com o Todo-Poderoso mesmo, com o Senhor Deus, diferente de todos aqueles outros deuses dos povos. A tal ponto de quando Deus pede a Abraão, me entrega seu filho Isaac, o filho que você tanto ama. Abraão já não pensou duas vezes, já tinha respeito, reverência, temor a Deus. Quando Deus se manifesta a Moisés, Moisés subiu ao monte atrás de uma ovelha, ele era pastor, e ali ele viu uma sarça ardente, um arbusto que ardia e não se consumia, e ele ouviu uma voz, e o Senhor Deus começa a falar com Moisés daquele arbusto, daquela sarça que não se consumia, aquele fogo que não consumia a sarça. E logo Deus fala assim: Moisés, tira as sandálias dos seus pés, porque esse solo que você está pisando é santo. Você entende? Você não está em qualquer lugar, você está na presença de Deus. Quem fala com você não é qualquer um, é Deus. Tira a sandália dos seus pés, que esse lugar é santo. Deus, quando começa, ele se apresenta a Moisés, ele já inculca no coração de Moisés respeito, temor, reverência. Aleluia. Assim é Deus. Deus não é qualquer um. É o Senhor Deus. Respeito é bom e eu gosto. O ser humano é acostumado a respeitar um terno e uma gravata. O ser humano é acostumado a respeitar um distintivo policial, ou uma credencial, ou uma farda. O ser humano não está acostumado a respeitar Deus. Pelo contrário, zomba de Deus. Faz chacota do nome de Deus. Faz chacota de Jesus Cristo. Porque foi ensinado pelo príncipe deste mundo. Mas quando Deus quer fazer uma aliança com alguém, ele impõe respeito. Algumas pessoas ficam muito incomodadas, e eu até entendo, de que se chame Deus de você. Ou de certas músicas que cantam você. A gente pode dizer, ah, mas isso é bastante intimidade. Aleluia. Amém. É lícito. Mas para alguns incomoda. Eu tenho o costume de chamar Deus de Senhor. O Senhor, meu Pai, o Senhor. Eu não consigo chamar Ele de você. Mas isso já é uma coisa pessoal. O que eu quero dizer para você é que Deus merece respeito. A casa de Deus merece respeito. Ah, mas assim, olha, eu aprendi uma vez o seguinte, que a igreja é só as quatro paredes, é verdade. E a igreja é um espaço público, é verdade. E pode e deve ser usado para todas as atividades que a igreja precisa realizar. Aí já não sei se é verdade. Houve outros tempos que nós aqui fizemos isso mesmo. Até a festa junina fizemos aqui dentro. Quem lembra? Muitas igrejas fazem, nós fazíamos numa outra fase. Mas agora eu tenho entendido que a gente também tem que aprender a ensinar respeito, temor do Senhor. A gente tem procurado ensinar, quando você entrar na casa do Senhor, para de falar de outras coisas. Ele falou que onde estiverem dois ou três reunidos em nome dele, ali está ele. Ele vai precisar falar para você com voz audível: tira a sandália dos seus pés, porque você está pisando em solo santo. Aquele monte não era santo.
era um monte normal, era uma montanha. Por que era santo? Porque Deus estava ali. E se nós vamos chegar aqui, onde chamamos de casa do Senhor, onde tem um altar, tem um púlpito, tem instrumentos consagrados a Deus, e Ele falou que onde estiverem dois ou três, já estou esperando por vocês, sabe, a gente chega, para de conversar, desliga o celular, para de ver as redes sociais, se possível, se ajoelha e busca o Rei dos Reis. Durante toda a história de Israel, Deus foi se revelando e de tempos em tempos Ele tinha que mostrar que Ele é Deus e tenha um respeito por mim. Quando Davi quis trazer a arca do Senhor para Jerusalém, a arca que Saul tinha negligenciado, e durante 20 anos a arca do Senhor ficou na casa de Abinadab, e Davi não sabia muito bem como trazer a arca, ele não tinha examinado as escrituras, Davi. E ele fez o melhor, a melhor intenção, ele mandou fazer um carro de bois novo, com dois bois, uma junta de bois, colocaram a arca do Senhor no carro de boi e começaram a trazer cerca de 18 quilômetros da casa de Abinadab até Jerusalém. Em determinado local, o carro de bois entra num buraco, a roda, inadvertidamente Uzá, o filho de Abinadab, toca na arca do Senhor, pensando que ela pudesse cair. O que aconteceu? Uzá caiu morto ali. Pum! Caiu morto. Porque ele fez o que não poderia ter feito. Não se podia tocar assim na arca do Senhor, porque a arca do Senhor, temos uma réplicazinha ali, não é? A arca do Senhor era o símbolo da aliança de Deus, ali estava a presença de Deus. A arca do Senhor só podia ser transportada pelas varas, segurando nas varas, e só os sacerdotes podiam. Esse negócio de carro de bois foi ideia de Davi, porque ele não foi consultar as escrituras, e Uzá morreu. E aquele lugar passou a ser chamado Pérez Uzá, rotura. Uzá abriu uma rotura, abriu uma brecha. Davi ficou muito assustado, ficou muito preocupado, ele ficou com muito temor. Muito respeito, muita reverência. Meu Senhor, o que eu fiz? Onde eu errei? Um homem morreu e eu errei. E aí Davi foi examinar as escrituras e ele viu, não era assim, não era assim. Eu tenho que servir a Deus do jeito dele, não do meu jeito. Eu posso resolver pintar a igreja de preto, de lilás, colocar luz estroboscópica, fumaça, eu posso. Alguma coisa do meu gosto. Será que é o gosto dele? Será que as trevas combinam com a luz? Quando nós colocamos ali santidade ao Senhor, foi direção do Espírito Santo. Santidade ao Senhor é o que está escrito na mitra do sumo sacerdote quando entrava no Santo dos Santos. Santidade ao Senhor. Aleluia! Servir a Deus do jeito dele, não do nosso. Mas nós somos modernos, estamos no século 21. Só que Deus é o mesmo ontem, hoje, eternamente. As leis dos povos, dos países mudam. A lei do Senhor permanece para sempre, e respeito é bom, e devemos dar respeito ao Rei da Glória. A palavra fala que os homens crucificaram o Rei da Glória, que é Jesus Cristo, porque amaram mais a glória dos homens do que a glória de Deus. Então, depois daquela lição, Davi, ele fez o certo, ele queria tanto trazer a arca do Senhor, ele preparou a tenda, o tabernáculo de Davi, onde depois a arca ficou durante 40 anos, e Davi reinou durante 40 anos e prosperou. Os sacerdotes trouxeram a arca segurando nos varais
de madeira de acácia, revestido de ouro. E é tão sobrenatural o que Davi fez, porque Davi é um homem segundo o coração de Deus, porque quando ele erra, ele vai até descobrir onde ele errou. Ele fala: Senhor, sonda o meu coração, vê se há alguma coisa errada e me revela, Senhor. Aleluia. E aí a palavra fala que os sacerdotes davam 7 passos. 7. O número de Deus. 7 passos. E quando eles davam 7 passos, eles paravam, colocavam a arca no chão, tocavam o shofar e celebravam, faziam sacrifícios, holocaustos, e louvavam a Deus, Israel parou para isso. Eles pegavam, davam mais 7 passos, tocavam o shofar, colocavam no chão, celebravam, ofereciam holocaustos ao Senhor. 19 quilômetros que demoraram muito para serem percorridos. Mas Deus foi honrado. E quando ele estava entrando em Jerusalém, Davi perdeu a compostura. Importa mais agradar a Deus do que aos homens. Davi, com a sua veste real, com a sua pompa real, ele começa a dançar, ele entra pulando e dançando em Jerusalém, como quem fala, como uma criança: eu consegui, eu trouxe a presença do Senhor. Ele aceitou. E a sua esposa, olhando da janela, filha de Saul, o desprezou. Pagou caro por isso. Importa agradar a Deus e não aos homens. O que vão pensar de mim se eu entrar na igreja e parar de conversar e me ajoelhar para buscar a Deus? Eu não sei o que vão pensar de você, mas eu sei o que Deus vai pensar de você. Talvez o que Jesus falou para Natanael: aqui tem um israelita verdadeiro em quem não há dolo. Pô, Natanael, você vai ver os céus abertos e os anjos subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Temor de Deus é o princípio da sabedoria, e os prudentes o levam em consideração. Aleluia. Quando os filisteus roubaram a arca do Senhor de Israel, invadiram o território de Israel, roubaram a arca do Senhor, ninguém podia tocar na arca do Senhor. Eles pegaram, os filisteus pegaram, certamente não sabiam como pegar, não eram sacerdotes, mas ninguém morreu. Eles pegaram a arca do Senhor, levaram para Asdod, uma cidade dos filisteus, e levaram a arca do Senhor e colocaram no templo de Dagom, o deus peixe, o deus dos filisteus. Colocaram de fronte a Dagom. Na manhã seguinte, os sacerdotes entram no templo de Dagom e a estátua de Dagom estava prostrada, caída com o rosto em terra, de fronte da arca do Senhor. Deus dos exércitos, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, que é o mesmo ontem, hoje e eternamente, que é o mesmo Senhor Deus que eu sirvo. Eles levantaram a estátua, não entenderam, levantaram a estátua novamente. Amanhã seguinte, quando eles entraram no templo, a estátua estava novamente caída, só que agora, sem a cabeça e sem as mãos, apenas o tronco ficara. Os filisteus ficaram com temor. Medo, respeito, reverência, tudo misturado, e eles falaram: não podemos ficar com esta arca. Eles colocaram a arca num carro de bois e enxotaram os bois em direção à terra de Israel. Mesmo assim, o Senhor enviou uma praga de feridas, de tumores em toda a cidade de Asdod. E diz a palavra que desde aquele dia os sacerdotes não entravam mais nem no limiar do templo de Dagom. Eles nem entraram mais no templo. Os sacerdotes de Dagom. Respeito. Esse é o nosso Deus. Não é porque hoje eu tenho um smartphone, que eu tenho um iPad, não é porque hoje nós temos avião a jato, que Deus deixou de ser Deus. E Deus deve ser respeitado,
deve ser honrado, deve ser temido. Aleluia. Ah, mas esses exemplos todos foram lá da velha aliança. Dizem que naquele tempo Deus era bravo. Deus não é bravo. Deus é muito bonzinho. Deus é bom. É muito bom. As misericórdias dele se renovam a cada manhã. Então nós vemos agora, chegamos à nova aliança. Jesus Cristo, Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu Filho ao mundo para morrer por nós, para morrer em nosso lugar. Ele se ofereceu por nós. E agora muitos acham que podem mudar até a Bíblia. Temos que contextualizar a Bíblia. Está meio atrasada, está meio antiquada, não está de acordo com as leis modernas. E alguns já têm até feito versões da Bíblia contemporânea com alterações muito sérias. E tem algumas igrejas já adotando práticas totalmente antibíblicas. Será que o Deus de hoje não é o mesmo Deus dessas passagens que nós citamos? Eu poderia ter citado outras aqui, você sabe. Será que Deus mudou? Então nós vamos agora para o começo da igreja cristã. A igreja apostólica. Vamos para Atos capítulo 5, por favor. Atos capítulo 5. Aleluia. Atos 5. Quero ler primeiro 4:36, para pegarmos o contexto, tá bem? Atos 4:36. Então José, cognominado pelos apóstolos Barnabé, que traduzido é filho da consolação, o levita, natural de Chipre, Barnabé, possuindo uma herdade, uma propriedade, vendeu-a e trouxe o preço e o depositou aos pés dos apóstolos. Naquele tempo havia uma grande perseguição aos cristãos, eles tinham seus bens confiscados e eram levados ao circo para serem mortos, comidos pelos leões. No entanto, a palavra fala que não faltava nada para ninguém, porque cada um vendia o que possuía e trazia aos pés dos apóstolos, e os apóstolos distribuíam a cada um conforme tinha necessidade, por isso ninguém tinha falta de nada. Era um outro tempo, eles eram perseguidos. Deixa eu vender hoje porque amanhã eu posso nem estar vivo. Amanhã eu não vou nem poder vender porque se souberem que eu sou cristão, eles vão confiscar. Eu vou vender agora. Pegavam o dinheiro, em vez de ficar com o dinheiro para si, entregavam para os apóstolos para que ninguém tivesse falta de nada. A cada dia mais pessoas se convertiam. A esta altura já eram 3 mil. Poderiam ser 3 mil miseráveis, mas não eram. Ninguém tinha falta de nada porque... por causa desse movimento santo que havia. Mas, Atos capítulo 5, mas um certo varão chamado Ananias, com Safira, sua mulher, vendeu uma propriedade e reteve parte do preço, sabendo também sua mulher. E levando uma parte, depositou aos pés dos apóstolos. Disse então Pedro: Ananias, por que encheu Satanás o teu coração para que mentisses ao Espírito Santo e retivesses parte do preço da herdade? Você entendeu o que ele fez, não é? Ele vendeu, portanto, a propriedade dele e trouxe para os apóstolos, no caso para Pedro, dizendo que aquele era o dinheiro todo da propriedade. E Pedro fala: você mentiu para o Espírito Santo? Satanás encheu teu coração, Ananias. E aí Pedro diz: olha, guardando-a, não ficava para ti, era tua propriedade. Vendida, não estava em teu poder. Sabe, se você continuasse com ela, ela era tua. Se você vendesse e ficasse com todo o dinheiro, era teu. É justo, é lícito. Agora, por que formaste esse desígnio em teu coração? Não mentiste aos homens, mas a Deus. Por que essa mentira, Ananias? E Ananias, ouvindo estas palavras, caiu e expirou. A sua versão está expirou com X, não é suspirou.
Ele caiu e fez... Não, ele caiu e morreu. Caiu e morreu. E levantando-se os jovens, cobriram o morto e e um grande temor veio sobre todos os que isto ouviram. Um grande temor, um grande respeito, uma grande reverência veio sobre todos que ouviram essa história. Percebe? A igreja inicialmente era formada basicamente por judeus. Os judeus já normalmente tinham temor a Deus, conhecem as escrituras, conhecem a história de Israel, conhecem o Senhor Deus, Yahvé. E geralmente os judeus já tinham temor a Deus. Apesar que de vez em quando Deus tinha que fazer alguma coisa, como eu citei algumas aqui. Os gentios, aqueles que estavam se convertendo, os gregos, porque aqui já tinham muitos gregos, naqueles 3 mil, e começaram a se converter, eles vinham de outros deuses, de outros sistemas, eles ainda não conheciam esse Senhor Deus. Quando um homem mente para o Espírito Santo e cai morto, sem que Pedro tocasse nele, Pedro não faria isso. Veio um grande temor sobre todos que ouviram. E levantando-se os jovens, cobriram o morto e transportando-o para fora, o sepultaram. E passando um espaço de quase 3 horas, entrou também a sua mulher, não sabendo o que havia acontecido. E disse-lhe Pedro, dize-me, vendeste, portanto, aquela herdade? E ela disse, sim, portanto, por esse valor. Então Pedro lhe disse, por que é que entre vós consertastes para tentar o Espírito do Senhor? Eis aí a porta aos pés dos que sepultaram teu marido, e também te levarão a ti. E logo caiu a seus pés e expirou. E entrando os jovens, acharam-na morta e a sepultaram junto de seu marido. E houve um grande temor em toda a igreja. Sabe? Deus estava falando para a igreja recém-formada, a igreja recém-nascida. Nenês espirituais. Eu estou aqui. Tenho respeito, tenho um temor. A igreja é minha, eu estou na igreja. O que você faz aqui tem que estar de acordo com o que eu desejo, porque a igreja é minha. Vem um grande temor sobre toda a igreja, não só sobre a igreja. E em todos os que ouviram estas coisas. E muitos sinais e prodígios eram feitos entre o povo pela mão dos apóstolos. Estavam todos unanimemente no alpendre de Salomão. Quanto aos outros, ninguém ousava juntar-se com eles. Mas o povo tinha-os em grande estima. E a multidão dos que criam no Senhor, tanto homens como mulheres, crescia cada vez mais. Aleluia! Os outros nem ousavam se juntar a eles. Porque corria essa notícia, esses cristãos, essa igreja de Cristo, tem uma manifestação lá, tem um Deus que conhece o pensamento das pessoas e se alguém mente, morre. Vê um temor sobre a igreja e sobre os outros. E ao mesmo tempo que ninguém ousava se ajuntar com eles, sabe, naquele tempo as pessoas pensavam duas vezes, se vai querer se juntar à igreja de Cristo. Mesmo assim, crescia cada dia e o Senhor acrescentava a cada dia os que haviam de se salvar. Eu fico pensando, se Deus continuasse fazendo isso hoje, quantos será que estariam na igreja? Na igreja, de modo geral. Deus é bom. Deus quer que todos se salvem. O desejo de Deus não é sair matando ninguém. Ele entregou o seu próprio filho para que nós não tivéssemos que passar por essas coisas. Mas, de vez em quando, ele tem que mostrar que ele está ali, que ele continua sendo Deus, que ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Sabe o que ele está querendo dizer para nós, para você que está aí me ouvindo, me assistindo? Tenha respeito, meu filho. Tenha temor. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, ele fala.
Aquietai-vos, ó povos, e sabei que eu sou Deus. As pessoas estão zombando dele e estão morrendo, miseráveis. Um pouco depois, a igreja de Cristo já se reunia nas casas. Aqui eles ainda estavam nascendo. Eles se reuniam no alpendre de Salomão, no templo. Depois, eles, os convertidos já foram de 3 mil para 5 mil, já era muita gente para ficar só no alpendre de Salomão. Eles começaram a se reunir nas casas, a igreja nas casas. Não eram células, a igreja não tinha um lugar para se reunia nas casas. E ali nas casas, eles participavam da comunhão, do partir do pão, da leitura da palavra e das orações. E aí a palavra fala lá em 1 Coríntios capítulo 11, o apóstolo Paulo escreve aos coríntios e fala: olha, eu quero falar uma coisa para vocês que não é motivo de honra não, é motivo de vergonha. Coríntios, igreja de Cristo que está aí na cidade de Coríntio, porque vocês quando se reúnem não é para participar da ceia, não é para comer a ceia. Vocês quando se reúnem é para se empanturrar e se embebedar. Então o que era para ser o pão e o vinho, né? O pão e o cálice para celebrar a ceia do Senhor, ele fala lá em 1 Coríntios 11, vocês se reúnem é para vergonha, é para escândalo, vocês se embriagam e enchem o estômago, por acaso vocês não têm casa para fazer isso? E aí ele diz o seguinte: examine-se o homem a si mesmo, então coma do pão e beba do cálice, a aliança de Cristo. Examine-se a si mesmo, então coma do pão e beba do cálice. Porque quem come e bebe sem discernir o corpo de Cristo, come e bebe juízo para si mesmo. E por esta razão há entre vós muitos fracos e doentes, e não poucos que morrem. Porque se julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados por Deus. Você já tinha prestado atenção nisso? Por essa razão que alguns participavam da ceia do Senhor, da aliança do Senhor de maneira depravada, sem respeito, sem temor, por essa razão há muitos fracos, doentes e que morrem. É o mesmo Deus, nosso Senhor Deus. Peço ao Senhor que essa palavra produza em nossos corações temor, respeito, reverência, zelo. A palavra fala até que maldito aquele que faz a obra do Senhor relaxadamente. Aleluia! Esse é o nosso Deus! Talvez agora você tenha pensado: Senhor, o que eu faço agora? Foi o que Davi pensou, né, naquele dia. Como é que eu vou fazer agora? Como é que eu procedo? E aí Davi foi examinar as Escrituras. Eu sugiro que você faça o mesmo. Examinar as Escrituras porque elas testificam de mim, diz o Senhor. Vamos examinar as Escrituras. O Senhor Deus disse assim para Abraão: Abraão, anda na minha presença e seja perfeito. Deus não vai exigir, quando ele fala seja perfeito, Deus sabe que nós somos falhos, que nós somos pequenos, certo? Outro dia eu fiquei sabendo de uma ilustração muito linda que eu já gravei, falada por um pregador, que um dia a sua filhinha pequenininha, aprendendo a escrever, fez uma cartinha de amor para esse pai. Pregador cristão, fez uma cartinha de amor para ele: papai, eu te amo para sempre. E ele, quando pegou aquela cartinha, ele viu, estava cheio de erros de português, muitos erros, muitos erros. Mas ele não repreendeu a sua filha, não corrigiu a sua filha. Sabe, o amor, a declaração de amor era muito maior do que a correção. Então ele só recebeu aquela cartinha de amor com aqueles erros todos próprios da idade. Não falou nem nada para a filhinha: ó, filha, aqui não escreve assim, aqui. Não,
Ele só recebeu aquela carta de amor e amou sua filha. Aleluia! A perfeição que Deus fala, que espera de nós, não é a perfeição. Nós somos falhos, somos pequenos, nós erramos. Quando ele fala, filho, anda na minha presença e seja perfeito, aprenda comigo, reconheça os seus erros, tente melhorar cada dia. Eu estou acompanhando o seu crescimento, eu sei que o que você está fazendo hoje é pela tua ignorância. Eu conheço você, você é neném ainda. Mas ele espera que hoje você já faça coisas melhores do que você fazia 2 anos atrás. Você cresceu. A palavra fala que no começo nós somos como nenês, e precisamos do genuíno leite espiritual para crescer. E à medida que crescemos, o Espírito Santo vai revelando novas coisas, e nós temos outras posturas, outras atitudes. Ele espera que nós sejamos mais maduros. Amém? Depois ele fala em outro momento, lá na Velha Aliança, e repete através do apóstolo Pedro, sede santos, porque eu sou santo. Para Abraão ele falou, anda na minha presença e seja perfeito. Depois ele fala, sejam santos, porque eu sou santo. E eu coloquei o Espírito Santo em vocês, eu sou o Pai de vocês, então sejam iguais a mim, sejam santos, porque eu sou santo. Aleluia! E o que é santo? A gente veio com aquela ideia católica de santo, que é aquela imagem que coloca no pedestal. O que é santo? Santo vem lá do hebraico. Ele fala assim de santos porque eu sou santo. Santo é kadosh. Kadosh. Kadosh é separado. Separado. É separado do mundo, é separado do pecado. Kadosh. Kadosh é muito semelhante do kiddush. É o mesmo shoresh, é o mesmo radical. Kadosh e kiddush. Kiddush é sagrado. Kadosh é santo. É separado. Que Deus fala para você, filha, seja santa. Porque eu sou santo, eu estou com você, eu ando com você, eu coloquei meu Espírito Santo em você, então seja separado do mundo. Seja diferente. Seja diferente. Separado é especial, santo é especial. Para você, Deus é. Para Deus, você é especial. Quando ele fala para Satanás, viu o meu servo Jó? Homem bom, íntegro, reto e que se desvia do mal. Ele é santo. Sabe um bom exemplo de algo que é separado? É aquele seu jogo de jantar, de porcelana, que você ganhou no casamento. Você que já é casado há 20 anos para mais, nós estamos há 35 anos. Sabe aquele jogo que você nunca usa, para não quebrar, não é? E às vezes passa a vida inteira e a gente nem usa, então, de vez em quando a gente usa. Mas sabe aquele jogo que é especial, que você não usa no dia a dia? Mas por que não usar no dia a dia? Não, porque esse é especial. É especial. Você imagina você pegar aquele seu prato de louça, bem trabalhado, do casamento, irmã, e um dia você chega e vê que o seu marido colocou comida para o cachorro, aquele troglodita, aquele Rottweiler, o pitbull desajeitado, e que colocou a comida no prato, naquele prato. Já pensou? Não pode, esse prato é especial, esse prato é separado, esse prato tem um valor diferente. Deus quer falar para você, você é santo, filho. Você é santo. Eu te lavei com o sangue de Jesus. Eu te comprei, eu te resgatei. Eu habito em você. Você é santo. Se o mundo desrespeita a Deus, se o mundo zomba de Deus, não você. Não você. Seja santo, tenha temor a Deus. Aleluia. Aleluia. Deus é tão bonzinho. E finalmente, tem uma palavra em Hebreus que diz assim, acheguemo-nos confiadamente, ou com ousadia em outra versão, ao trono da graça, para encontrarmos socorro em ocasião oportuna.
Com tudo isso, com todo esse respeito que devemos ter a Deus, com todo esse temor que devemos ter, podemos entrar com ousadia, com confiança no trono da graça, sem sermos consumidos. Porque você sabe que no tempo da velha aliança, para Deus ensinar temor aos homens, se o sacerdote entrasse no Santo dos Santos, no dia errado ele morria, e só podia entrar uma vez por ano no Santo dos Santos. Uma vez por ano o sacerdote entrava no Santo dos Santos, senão ele morria. E mesmo nesse dia, se ele entrasse com pecado, ele morria. Por isso a sua roupa tinha aqueles guizos de romãs, e ele tinha uma corda de linho atada aos seus pés. E os levitas e outros sacerdotes que ficavam no santo lugar, se deixassem de ouvir o guizo lá no Santo dos Santos, eles já esperavam, ficavam preocupados, será que o sumo sacerdote morreu? E se alguém entrasse no Santo dos Santos para resgatá-lo, morria também, porque ninguém podia entrar. Então eles puxavam, sabe? Esse respeito, esse zelo. Mas nós podemos entrar com ousadia, com confiança no Santo dos Santos. Resumindo, uma palavra, a intimidade do Senhor é para aqueles que o temem. A intimidade do Senhor é para aqueles que o temem. A esses ele dará a conhecer a sua aliança. Experimenta começar a ter respeito por ele, zelo, reverência, temor. Você vai ter intimidade com ele. E a esses, o Senhor dá a conhecer a sua aliança, as suas promessas. E a esses, o Senhor permite que entrem confiadamente no trono da graça, para receber misericórdia e socorro em ocasião oportuna. Amém? O Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O prazer do Senhor é nos abençoar. O prazer do Senhor é ter-nos na sua presença, mas que venhamos como filhos que respeitam o Pai. Por isso a Bíblia fala para não deixarmos a liberdade para dar pretexto à carne. Muitas coisas fizemos que não fazemos mais. Pode ser que daqui a um tempo, outras também nós mudemos. Mas o importante é que no tempo de hoje a gente busque a Deus com temor, com reverência. Aleluia! Amém? Vamos nos colocar de pé? Que o Senhor Deus revele essa palavra no seu coração, no nosso coração, para a gente, para a nossa geração começar a dar a Ele a devida honra. Amém? Que Deus te abençoe grandemente. Shalom. Quero amar as pessoas de verdade. Cumpri teu chamado para mim.